Touro. Bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você vai ser admirado pelo seu espírito. Ninguém será capaz de dizer não a você. Mas seja paciente. Nem todo mundo vai ser capaz de manter o seu ritmo. Preste atenção em seu fígado. Não exagere na sua alimentação. Humor. Você não vai deixar que qualquer coisa interrompa seus planos. É hora de se livrar de qualquer coisa que esteja em seu caminho. Amor. Seu parceiro lhe encorajará a se superar. Não tem sentido se ofender. Isso não é um sinal de rejeição. Você vai conseguir encontrar a força dentro de si para passar por essa fase. Dinheiro. O ar precisa ser limpo. Isto permitirá que você faça um novo começo com uma base melhor para seus projetos. Trabalho. Você vai ter uma opinião objetiva sobre alguém com quem você trabalha hoje e isso vai ajudá-lo no futuro. Tenha um bom dia, Touro. Até amanhã.